Oi aí, pessoinhas da minha vida toda, tudo bom? Bom, eu espero muito que sim, fosse comigo, está tudo ótimo. Bom, meus amores, o conteúdo do vídeo de hoje é personalizado do meu celular, mas sem falar a palavra gente. Se eu falar a palavra gente, o vídeo acaba. Mas eu estou falando aqui gente no começo do vídeo porque não está valendo agora. Os créditos vão para todo mundo que fez, ok? Bom, eu queria estar super agradecendo, ok, pelos 302. Bora lá tá batendo os 310, ok? Pois ficarei muito feliz. E, gente, eu voltei sem o tela finalmente, porque antes eu tava nessa vibe de soft, de icons não, é editar as coisas, mas agora eu parei que dá muito trabalho. Bom, eu vou estar voltando agora. Então, como vocês viram, eu mudei o sobre. Eu vou mudar o sobre ainda, mas como vocês viram, eu mudei o banner e a foto de perfil. Até que ficou bonitinha, vai. E eu vou mudar esse sobre aqui, tá? Já. Muito obrigada pelas visualizações aqui no sobre. A gente tá com 1848. Bora lá batendo os 2000, ok? Bom, então valendo. Tá vendo aqui uma fotinha, né, pessoas? Ai, gente, eu gostei dessa, olha. Agora pro teclado. Pessoas, não vai dar pra colocar pra tela de bloqueio, tá? Porque quando eu coloco, aparece assim. Já coloco aí, parece já rápido assim, que já foi pra tela de bloqueio. E fica meio chato, então só vai ser pra tela inicial e teclado, tá? Agora pro teclado, tá vendo aqui? Ai, que bonitinha. Aí a Juju Franco ó, menina fofa. Não sei se eu pego da Nanda. Acho que eu vou pegar uma da Nanda. Essa aqui tá bonitinha. Acho que eu vou trocar essa aqui por tela inicial. Agora eu vou estar pegando aqui uma tela de bloqueio. Ai, gostei dessa. Então vai ser essa aqui. Pronto. Agora eu vou estar colocando aqui. Pessoas, ignorem essas fotos minhas aqui, tá? E isso aqui. Tá, agora eu vou estar colocando aqui. E como papel de parede. Aqui. Ó, pessoas, parece assim, ó. Já foi rapidamente pra tela inicial e tela de bloqueio. Fica meio chato, então vai ser só essas mesmo. Agora essa aqui pro teclado. A qualidade ficou meio ruim, né, gente? Senhor. Bom, gente, foi isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!